Buti Suti Evasia da Mundurgo Saliti da Mutripla Suti Plauidi Uidi Camunutri. Por esses dias eu te encontrei pelas madrugadas. Sim, senhor. Delergo. E tu disseste assim: tenha uma Lorgo Salvi comigo naquele lugar. Derracia, Nutri, Plasuti, Camuti, coloquei algo no teu coração e ninguém sabe. Evacia, Camuti, te trouxe aqui para te dizer, te levantei como João Batista. Demácia, tenho eu contemplado as reuniões. Sim. E o nome vai, é Largosai. E o nome vem, é Largosai. Eu já tenho te revelado algumas coisas. Alose, Namutri, Platuti, Sunutri. Prepara-te tão somente para o vento. Margo, tenho eu te revelado algo estreito. Amontri, tu tens dito assim, porque eu, Daragácia, te levantarei para falar aos grandes. Demonde como nana sobe calahai. Suti. Eu ainda me lembro das promessas na juventude. Sim, quando tu dizias assim: eu não tenho condição, eu não tenho estrutura, eu não tenho família, mas nesta noite eu sim, te digo: te levantei, te separei, te escolhi, e eu digo para o inferno: não nessa noite. Pegarei um por um e te direi assim: estende a mão e abençoa. Elerga, sai. Te prepara para um algo maior na sim, tua vida. Estou entrando dentro da tua casa. Mica, magadai. Terra. Eba, sai. Camantia. Porque tu tens dito assim: Senhor, é só entre eu e ti esse mistério. É como anai. Faço assim para todo mundo ver que eu sou contigo. Prepara o passaporte. Divácia. Elas. Demonte. Camante. Tu e vai. Vou eu realizar o teu desejo. Sim. Tu não quer ir? Ai, vai, vai, pai. Aí, vou te levar e tu não vai pagar nada. Semi, meu pai. Somute. Eu te digo: não serás envergonhado, porque eu estou te levantando dentro da tua revácia. Sim, senhor. E alguém vai ter que reconhecer que eu sou contigo. Sim. Nesta terra. Assim te diz o Senhor nessa noite. Posso fazer uma oração pela tua vida? Você aceita eu fazer uma oração pela tua vida? Eu vim pregar nessa semana missionária de dizer: os sujadores de vestes não vão tomar o que Deus te deu. Os sujadores de vestes não vão tomar o que Deus nos deu. Eu vim dizer a vocês, enquanto a dupla se prepara para cantar, eu vim dizer a vocês: foca na visão que Deus te deu, trabalha, produza, tem provisão chegando, tem porta aberta se abrindo, tem coisa grande de Deus para a tua vida. Comece a receber de Deus aqui agora, comece a receber de Deus aqui agora algo do céu sobre a tua vida. Receba agora, ei querido, solta essa língua estranha da tua boca, solta o Espírito Santo que é orar na tua boca, solta, irmã, solta essa língua estranha da tua boca, deixa o Espírito Santo orar na tua boca. Remascante como na súbria, recebe algo dos céus, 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 recebe algo dos céus. Adore o nome do nosso Deus. Os sujadores de vestes não vão tomar o que Deus te deu. Amassou Menevácia, Rabada Faça e de Caramantória Fácia.